Vamos jogar um terrorzinho aqui, ó. Aproveitar que tá lá no Game Pass. Ai, eu vou ter que pausar aqui pra não dar lag. E aí, Marco, esses joguinhos do Naldo aí, o Naldo tá corajoso, hein? Em jogar aqueles jogos. Nossa, Deus, foi Celeste, depois daquele outro lá. Salve pro Vagnão. Solicitação de áreas lá. Aí nem sei o que é aquilo. Eu te castigo e novo veneno. Eita. Aí parece muito rápido pra ler. Usa recurso salvamento automático. Começar um novo jogo que eu tinha testado outro dia. Tempão, né? Na verdade. Vou testar aqui um novo jogo. O bom é que aqui não precisa mexer em configuração nem nada. E o bom é que não vai travar. Controle, vou pegar amanhã. Não sei se vocês lembram desse jogo, o pessoal tava reclamando no PC que tava dando quedas de FPS. Que aqui não trava. Olha o Scooby-Doo, cadê você? Scooby-Doo.
Jess, wait, no, I'm glad you did. I'm almost there. I'll call you later, okay? Quando já volto, vou fazer uma coisa aqui no trampo. Tá bom, Vagnão. Espero que o trabalho esteja bom aí. Personaliza o cachorro. Olha, eu não sabia não. Eu vou deixar ele mais branco, porque dá pra enxergar a cor da coleira. Escolhe a cor dos olhos. Eu sei que tem umas partes que é escuro, né? Assim a gente consegue enxergar ele melhor, eu acho. Ah, que nós escolhe as coisas. Eu consegui parar de se cagar de medo toda vez que alguém falar da bruxa e decidi aparecer, dar uma olhada na mala. Tem um rádio lá dentro para você. Também deixei uma foto de criança que estamos procurando. Amanhã, chame o xerife Nanã no canal 2, quando estiver pronto para se juntar ao grupo. Ok. Diferente, no RT para pegar as coisas. Que bizarro, botei a lanterna e tá claro. Desaparecido Peter Shannon, sei lá como é que fala. Peter está usando uma camiseta verde, um boné. Começou os pupu. Sei que tem que ir para ali, mas deixa eu dar uma pesquisada por aqui.
Colecionáveis. Blair Witch. É o jogo da bruxa de Blair. Tem que escolher aqui. Ellis to base. Did you copy? Ellis, what are you doing out here? Joining the search party. Ellis, if you think you got some obligation to be here, you don't. I mean, I know it's his brother and all. Sir, I'm here to help. That's all there is to it. Bullets with me. If he catches the scent, he'll lead us straight to the kid. You got a point there. You think you're up for it? Your health issues, they're not gonna be a problem? Sir, I'm not gonna screw this up. Not this time. Well, all right then. Just stay in the rear. Make sure we haven't missed anything. Roger that. Over now. Time to get to work. Bullet. Bullet. Seu Bullet, o seu cão de companheiro. Preste atenção aos latidos e na linguagem corporal dele. Ele será o primeiro a te alertar do perigo, mas precisa de sua ajuda para lidar com ele. Lembre-se da maneira como você o trata. Afeta o comportamento dele no jogo. Não saia de perto dele muito tempo sem companhia. Afeta o seu estado mental. Quando se perde do bullet, aperta o LB para chamá-lo de volta. Quando ele se aproximar, olhe para ele e aperte LB para ativar ou desativar os negócios dos comandos. Ok. Aqui. Procure. Deixa eu ver. Que vai achar as pistas para nós. Não dá para pegar, não. Ah, é a foto daquele menino. Chief, we're done
numa bruxa. Nossa, o cachorro tá longe, gente. Está voltando. Ah, tá. Espera aí que eu vou ler, gente. Marconi já volta. Ah, tá. Olha que bonitinho o Naldinho. Boa noite, Divo Marconi. Estou bem. Você, Anhel. Ih, lá se vai o disco voador. Ai, meu Deus.
Já chega o PC da NASA, cara, se Deus quiser. Ai, meu Deus. Nossa, já tô num buraco, eu não consigo subir. Chega os PC da NASA, comprou o PC novo, Anhel. Nossa, vai fazer aquelas lives de 48 horas, né? Tudo indica assim, irá ficar pronto agora este mês. A câmera. Vamos ver, mais 12 horas, sim. Né?
Faz o conjunto com o Divo Marcondes, aquele terrorzão, ó. Smiling enough? Didn't say I love you for 5 fucking minutes? Jesus Christ, Ellis, do you even hear yourself? Yeah, I can hear myself just fine. And I can see the way you look at me. Like I'm a fucking loser. You're a sick little puppy for you to look after. I'm a fly, Ellis. Get over yourself, Ellis. Be a man for once. Well, yeah, there it is. There it is. You to someone. Bullet, meet your new partner. He's been through a lot, just like you. What? Sir, I can't. Well, you got something else going on right now? Just take the damn dog, Ellis. Yeah, yes, sir. Joga tipo Dead Dead Slash. Acho que esse aí eu tenho, Left 4 Dead eu tenho. Escureceu, meu Jesus. As fitas vermelhas permitem que você manipule a realidade. Preste atenção no ambiente, nos objetos ao seu redor. E no vídeo, avance, rebobine e pare o vídeo no momento certo para mudar as condições. Ah, isso aí eu lembro. Impossível tomar juízo. Bullet. Bullet.
training. Good boy. You do great on the force if you aren't so stubborn. A macumba lá. Vai destruir isso aqui, meu Deus. Vai destruir tudo. O I7. Pera aí. É o I7 8700K. Edições, mas você precisa contar com a live, os amigos e possível. Will vai comprar em 10 vezes, só. Imagina uma pessoa normal numa floresta dessa, homem é doido mesmo. Mais ou menos isso. Aguenta tudo mesmo. É demais pra mim não é mexer no PC direito. Nem vendo que apareceu o monstro. Será que tem alguma coisa aqui? Eu não tô vendo. Não, aqui não dá pra ir. Cada meio que o uau guia a gente, né? Não, já era. Essa florestaria normalmente morta é nosso Deus. Get a grip out.
Teve uma senha ali. Candy wrapper. Really? Come on, Bullet. You can do better than that. Go on. See if you can find something else. Go on. See if you can find something else. Attaboy, go get it. Coisa aqui no carro, eu acho. Não what I'd expect in the middle of the forest. Then again, wouldn't expect me. There you go, buddy. Let's see. Mais uma chave. É a chave não, é fita. Aqui é aquela árvore. Mas está voltando. Bingo. Bullet. Come on, boy. Peter's in danger and we're the only ones who can help. O trailer de Velozes e Furiosos 9 já bateu 440 milhões de visualizações. Ai, meu Deus. Está voltando, indo para frente. We walking in circles, Bullet.
chase you. Bullet, no barulho. Ai, meu Deus. Preste atenção no comportamento do Bullet. Os rosnados dele são um alerta DP dos perigos que espreitam na escuridão. Fique perto dele em combate. Ele vai te ajudar a localizar o inimigo. Ele é vulnerável sozinho. O lugar que tá latindo, o bicho tá. E era bruxar, meu Deus do céu. Essa macumba, a outra fita. Pausar aqui pra me poder ler. Trio de Velozes e Furiosos 9 bateu 400 milhões de visualizações. Nossa Deus, como é que tá o trailer? Tá bom? É meio triste, né? Que o cara lá morreu, né? Na época. Ficou top, mas sinto falta desse cara que morreu. Acho que eu não sei. Seguindo, é bom que esse jogo ele é bem dinâmico, que a gente não para em lugar nenhum. Tipo, o cachorro tá indo, nós tá indo. Isso, demônio. Ali na frente. Eu só acho que nós não morremos. Eu pensei que eu ia morrer nessas partes assim. Aí aqui, ó. Eu tô indo até bem. Sou meio lerdinho por causa do controle. O que foi? Ver o vídeo. Tem que ver o vídeo. If I can make things appear, maybe I can make a move as well. Foi esse daqui, será? Thank you.
acho ainda da bola. Oh, shit. O que é, gente? Vamos ver se tem alguma comida pra dar. Tem. Tentar voltar. Apareceu a bruxa, ai credo. Ih, deu uma travadinha. Será que é pra cá, meu Deus? Aqui a árvore. Ellis to base.
Deus, olha o bicho. Vou morrer. Ai, meu Deus. Tô fazendo xixi, minha filha. Você tá fazendo xixi, eu tô dando cocô aqui nas calças. Eu recebi um e-mail, eu acho. Precisa me acostumar. O que aqui? Peraí, adoro isso aqui. Bullet. Alguma coisa no celular que tem que ver. Achei sempre melhor do que ficar parado.
Sem sinal, né, burro? Pelo amor de Deus, tem até jogo pra jogar aqui. Nossa, Deus. Será que tem que ir, hein? Pra cá. Esse carro não tava aqui, não. Fale comigo. Ai, Jesus. Ai, meus ouvidos. A luz. Ai, Jesus. Farol, ligar as luzes. Por quê? Quem é que tá falando aí? Alô? Alô? Não tem a chave, gente. Cadê a chave? Ah, ele achou a chave. Ah, que bom. Nossa, Deus. Painel de fuzil fica sob o volante. Para identificar um possível problema, verifique os seguintes. A gente tem que trocar, eu acho, algum negócio.
que ir lá fora, eu acho. Aqui, né? Deixa eu ver. Você fez, ai credo. Inclusive estourados. Pera. Ó, deu. Deu? Mas como? Tem que olhar os números ali e colocar na numeração certa. Pode ir na frente. Exatamente o que eu pensei. Thank you.
consegui. Seguir reto aqui o caminho. Stay, stay, stay. Ainda tem que seguir aqui. Está muito frio, era melhor. Melhor isso valer a pena. Nossa, mas tá show o jogo. Tem coisa pra cá, deixa eu ver. Mas vambora. Sets of footprints. Both have the same nail. One's barefoot. Odd. What is it, Bullet? What'd you find? All right, good boy, good boy. Jesus Christ! Fuck! Alguém que morreu ali, meu Deus. Agora que a live travou, deixa eu ver. Mano. Seu celular vou deixar. $160. Lenning's badge. No one deserved it more than him. Lenning was tough, experienced. That kid was a prize. None of who those people are. Anita.
Pista desbloqueada. Deixa o Bullet trazer 10 coisas. Ah, que beleza. Daqui a pouco começa a tomar susto até com as conquistas. O machado. Tipo, é uma pessoa que matou o homem. Ah. Ela veio daqui, deve ser que nem no filme, não tem bruxa, né? Uma pessoa que tá disfarçada de bruxa. Ai, meu Deus. Nossa, nem tinha visto. Apareceu o bagulho ali pra interagir. Isso. Meu Deus, que é isso? Salvo. Shit, no, not now. Come on, work. A gente tá sem lanterna?
Ah, ele sabe sim, meu senhor, com certeza. Que isso? Ah, é do jogo. Credo. Ah, eu voltei tudo. Estou preso. Aí, você não tá ali. Off the record, Alice. What the hell happened? You responded to a robbery call. When you got there, you saw them leaving the store. You took out your gun. You told them to stop. The kid reached for something. Was it a weapon? No. And then what? Well, you know what happened. This is all. Losses. Adam Shin, Peter's brother. I don't know what I was thinking.
the last person he'd want to see. For all I knew, I could have crippled him for life. And yet, I felt it was something I had to do. Had to. Voltamos para a floresta. Isso aqui, ó. Again.
Anjos de guerra. Coisa aqui, ó. Oi.
Jesus. Vou nessa, vou assistir os Velozes Furiosos 8, que ainda não vi. Beleza, Will. Nosso cachorro vai embora. Falou, até mais. Qual app você usa para ver o vídeo no celular? No filme? Qual primeiro? Para ver vídeo no celular? Você fala o quê? YouTube ou aqui na Twitch? Para ver vídeo no celular? Ou é Netflix? Será que é aqui em frente? Vamos ver. Me indica um bom filme para baixa. Ah, no torrent? Baixei no Thor. Um filme de terror, deixa eu ver. E pior que eu não sei, deixa eu. Depende do gosto. Deixa eu pausar um bocadinho. Preciso de um aplicativo que rode filmes em 1080 e que eu acho que acho o filme no celular. E aí eu não sei. For pra baixar no nosso amigo Torrent. Hum.
no celular. Não sei, acho que tem alguns que dá o filme de graça, eu acho, né, pra pessoa assistir. Ah, meu Deus, onde é que tá? Baixei o filme. Só tô conseguindo reproduzir pelo torrent, mas já baixei o filme. Acho que é pra cá, hein? Baixei o filme. Ai, meu Deus, o que será que foi isso? Ai, meu Deus, hein? Pior que tá tão ruim aqui a minha imagem. Acho que é alguma raid. Ai, meu Deus, deixa eu ver aqui. Ih, esqueci de ativar o outro negócio. Pera aí. Pera aí. É o chatbot, esqueci. Olha quem chegou aí, pior que eu não vi, não deu pra ver o nome aqui, peraí. Ah, é a Tassiana, é a mulher boazinha. Como é que tava sua live lá, minha filha? Boazinha, considere exagero, mas por estar no diminutivo, vou deixar essa passar. tá certo, chatbot. A gente fala pra Tassiano e jogar esse jogo também, que tá no Game Pass, tá? Ih, peraí, hein?
Ai, meu Deus, é pra cá que tem que. Pra frente que nós tem que ir, hein? Aí tá indo. Gangue da Tasse. Boa noite pro Lorde, pra Tassiane, FT Léo. Joguei muito massa, já jogou, né? Pesado. Sim, eu tô gostando muito do jogo. Ali, com certeza que tem algum outro caminho por ali. Ele tá latindo pra cá, vamos ver aqui. Acho que eu já sei, acho que é a porta. Thank you.
promising. Maybe there's some spare parts left. Pega aquele outro caminho ali, eu acho. Isso aqui não, peraí. Stop, buddy. Thank you.
Nossa, eu vou morrer. A gente, eu lembro dessa casa aqui. Dá pra passar aqui, né? Aqui é o que mostra no trailer. Acho que ele pega alguma coisa dentro da casa. Olha, tem um negócio ali piscando. Ali, ó. Aí vamos embora então. Fazendo barulho.
Ai, meu Deus, de novo. Ai, que susto, credo. Ai, morri. Nossa, Deus. Ainda bem que salvou aqui. Ai, foi embora. Acho que pra lá não é não. Deve ser pra seguir pra cá, então vamos ver. Go figure. Maybe they had some spares lying around. It won't work. The fuse is missing. Maybe they had some spares lying around. We need to replace the fuse. Worst case scenario, going blind. Find something, buddy. Well, hell. Que achamos aqui? Ah, que bom. Acendeu.
Deus. Obrigado, FT Léo Xavier. Ai. Obrigado por seguir. E é nós. Terapia, nossa Deus. Tem alguma coisa para fazer aqui, vamos tentar descobrir. Aqui ele não sobe. Nossa, o jogo tá travando. Deixa eu ver o horário, daqui a pouquinho eu vou encerrar a live. Voltar lá pro lugar que nós estava. A gente já deve ter feito o objetivo.
Vamos voltar então. Pra cá tem alguma coisa? Voltar tudo. Tá. Tá serenando, né? Condinho, seu amiguinho, salve primo PK. Será que é isso? Deixa eu ver.
handle is letting the steam out. Precisa de uma manivela. Close the valve somehow. Thank you.
find something, buddy. You got nothing? Without a handle, it's letting the steam out. Here you go, buddy. Encerrar a live, não sei mais o que tem que fazer. Encaixou uma manivela. Eu devo ter passado no lugar e não ter visto. Salvar aqui, né? No capítulo 7, ó. Ah, tô no capítulo 8, a reparação. Pera, eu vou carregar. Salvou mesmo? Carregar. Reparação. 7 do 2 é hoje. Meus olhos já tá até coçando. Ah, tem que fazer a chamada aqui, né? Hora da chamada. Unreal. Diamond. Force 3. GZA. S. Diniz, Maria, R. Vitelli, Tassiane, aí que apareceu o primo PK aí, presente, eu falo o nome do povo tudo errado.
Quem Will apareceu. Eu vou encerrar e amanhã, se der, a gente já continua. Eu não sei quantos capítulos que são, a gente já fez 8. Eu vou encerrar aqui. Vamos ver aqui. Eu vou encerrar aqui a live. Deve ter feito bastante tempo já, né? Uma boa noite, Anhel. Boa noite pra todo mundo aí. Pera aí, meu webcam travou, né? Travou. Pera aí, deixa eu arrumar meu webcam. Travou mesmo. Nossa, trava todo dia. Destravo. Uma boa noite pra todo mundo. PK, Tatassiane, Anhel, Will, pro Léo, pro Lorde. Um abraço e até a próxima. Tchau, tchau. Valeu. O jogo é muito bom, pode jogar.